Levanto o joelho para não fechar mais. Já venho controlando aqui na altura do joelho. Vou fazer a toreada passando lá atrás. Ó. Passei lá atrás. Cheguei na lateral. Braço da vez quadril. Mão no quadril. Cotovelo fechado, joelho no cóccix. Venho aqui para a lateral com a minha base. Vou dar pressão no cotovelo. Abri a guarda, uma vez aberta, levanto o quadril, o joelho. Controla a perna, faço a passagem.